Boa tarde, queridos alunos, queridas alunas, senhores pais. Hoje a gente vai estar iniciando a nossa aula de Educação Física. A gente vai estar trabalhando dança, usando a temática de festas juninas. Então, vou pedir para vocês se prepararem aí. Quem quiser pode colocar uma roupinha de festa junina. As meninas, se tiverem os vestidos, façam xuxinha nos seus cabelos, os meninos bigodinho e vamos para a festa. Esses serão os objetivos que a gente vai trabalhar na nossa aula. Prepare-se então, vou colocar o vídeo.